Buen día, compañeros, David y Reginaldo, integrantes do directorio del sindicato de San José dos Campos, compañeros de Unidos para Lutar. Están representando hoy en esta entrevista con intención de compartir con la Liga Internacional Socialista una experiencia que no es subocorrente. Te hemos acompañado y acompañamos cotidianamente porque faz parte de una gran experiencia aquí en el cordón industrial del estado de São Paulo, uno de los más importantes, y hallamos que en este año que se completan 58 años de existencia del sindicato, recuperar su historia y su actualidad es fundamental para fortalecer todas nuestras luchas. Entonces, sean bienvenidos, y vamos a comenzar entonces con la primera pregunta. ¿Ustedes hicieron, completaron ahora, yo creo que en este año, no sé muy bien cuál es la data, ustedes tienen ahí tal vez mejor a data concreta, más están completando 58 años de existencia, ¿sí? Y yo vi ahí un vídeo que hicieron que hace un relato de la historia del sindicato y hablan de un sindicato alegre, un sindicato comprometido con la causa de la categoría, sindicato que se compromete con clase operaria de conjunto y internacionalista. ¿Vosotros podrían me contar un poco sobre qué, por qué vosotros se definen internacionalistas? ¿Cuál es esa cuestión que vosotros levantan ahí? Não, primeiro que também é um prazer, né? É um prazer participar dessa entrevista, para a gente é muito gratificante, né? A gente até agradece a oportunidade também de estar socializando e discutindo junto com os companheiros, né? Ainda mais, né? Internacionalmente, eu acho isso muito importante. E o sindicato ele tem, né, essa questão internacionalista em dois viés, né? Um, pela questão que a gente trabalha com muitas empresas multinacionais, né? Então, temos que entender sobre a questão internacional por essas empresas também, né? Que as matrizes são fora do Brasil. Então, nós temos que entender o internacionalismo em cima disso, também na parte burocrática, vamos dizer assim, mas principalmente nossa participação internacional, a parte política, né? Que nós entendemos que os trabalhadores não tem que haver fronteiras para a luta de classe. É, nós lutamos contra um sistema mundial, que é o sistema capitalista, e é o sistema que explora, né, a classe trabalhadora. Então, nesse sentido, nós achamos muito importante a organização não somente da luta aqui dos trabalhadores brasileiros, mas também dos trabalhadores internacionalmente. Então, o sistema capitalista ele é muito unificado, então os trabalhadores têm que unificar também e fortalecer a luta, que é muito importante a gente ter essa luta internacional para enfrentar, né? E revolucionários como somos, né? Não existe revolução em um só país e nós temos que organizar a classe para acabar com o sistema capitalista. Acho que é nesse sentido que a gente prioriza e defende muito o internacionalismo também dentro do próprio sindicato, para poder trazer para os trabalhadores que a luta dentro de uma fábrica, dentro de uma Compass, dentro de uma Johnson, é a mesma luta dentro de uma Johnson na Venezuela, por exemplo. Uma coisa que está combinada com isso que você falou, David, é a participação dos químicos na política. Eu vi que muitos de vocês até foram candidatos e participam ativamente em distintas, fundamentalmente em correntes, bom, nas correntes da esquerda, talvez, mas não conheço outras empresas, mas na direção, no diretório, compañeros de la militancia de partidos de izquierda. ¿Ustedes pueden también hablar sobre esta cuestión, sobre la vinculación de la política con la cuestión sindical? Não, isso é uma estratégia, né, da direita, né, para justamente não deixar que os trabalhadores entendam realmente o que seria a política, né? Porque é um erro completo você não associar tanto a parte sindical com a parte política. Porque você organiza os trabalhadores para enfrentar governo e patrão,
Não tem como enfrentar o governo se você não estiver discutindo uma política em cima disso, trazendo uma política, né? Eu fui candidato, né? Eu sou do Partido Socialismo e Liberdade, e da Luta Socialista, e sou presidente do PSOL de Jacareí. E aqui no nosso sindicato, a gente prioriza a discussão de conjuntura antes mesmo de falar de aumento real de salário, por exemplo. Antes de a gente falar de uma participação de lucros de uma assembleia, a gente fala da conjuntura atual, denunciando o governo, trazendo estratégia, porque não adianta você só denunciar e não dar uma alternativa para os trabalhadores. Então, você precisa se organizar politicamente, precisa dar a resposta política e politizar a classe, justamente para ela poder ter mais esclarecimentos sobre o que vem sendo atacada. Né? Combater uma reforma da Previdência, combater uma reforma trabalhista, combater uma lei de terceirização. A gente discute, né, muitas empresas, na mesa de negociação, ela traz a crise econômica, né, para negar uma PLR, por exemplo. Não, sim. Primeiro, eu quero só me apresentar aqui, né? Obrigado pelo convite. Eu acho que é importante, né, uma coisa internacional, que isso, né, mostra lá fora como que é a nossa luta de classe, né, hoje dentro da fábrica. Mas eu sou o Reginaldo, trabalhador da empresa Compra, da Compass. É uma empresa multinacional americana, né? E sou dirigente do Sindicato dos Químicos São José dos Campos e Região, né? E atuo, sou militante da Unidos para Lutar e da Luta Socialista, do PSOL. Mas, assim, quando o Davi coloca essa política, ela é extremamente importante, ela ser discutir na base, no chão de fábrica do trabalhador, se discutir política no pé da máquina com o trabalhador. Essa fortalece uma luta, né, de um sindicalista, de uma luta, porque hoje o patrão, ele aplica política, né? Quando uma negociação, como o companheiro Davi falou, a política faz parte da nossa vida. E é isso que a gente leva essa transparência para os trabalhadores. Em relação justamente à questão da política, existem distintas políticas sobre como atuar no movimento operário e na questão trabalhadora em geral. E a história de vocês tem muito a ver com a disputa contra a política da conciliação de classes. A CUT e a saída, digamos, dos químicos da CUT é uma parte dessa luta ou dessa história, digamos. Podem nos contar alguma coisa sobre isso? Qual é a história ou qual é a atualidade dessa disputa com os setores de conciliação de classes hoje? O nosso sindicato, o Brasil, foram filiados na base da CUT. Quando a CUT realmente se tornou uma central única dos trabalhadores, uma política muito, muito à esquerda, junto com o PT. E a CUT ela foi se organizando e ganhando muitos sindicatos, e organizando muita classe. Só que a CUT chegou um momento que ela se perdeu justamente quando o PT tomou o poder no nosso país. Quando o Lula foi eleito, né? ali, claro, foi eleito no sistema capitalista, já colocando, né, a carta ao povo brasileiro, colocando bem claro que não ia lutar pelo socialismo e também deixando bem claro que ia governar para todos. E quando você fala que governar para todos, você já traz uma representação de vamos conversar com todos. Todos vamos ser amigos e vamos entender, né? E a CUT, base do PT, defendendo a política deles justamente para poder manter os trabalhadores votando no próprio PT, ela começou também a aplicar a política do próprio governo. E tentando, em negociações, né, se burocratizou, e em negociações ter a conciliação de classes. Achar que o trabalhador tem que aceitar migalhas, e nós temos que ser amigos do patrão. Né? E o nosso sindicato rompeu com a CUT, com a articulação sindical, que fazia parte, em 2000. Né? Em 2000, a gente vai ter uma disputa e nós tiramos a CUT, porque nós sabemos que nós temos lados, né? De quem explora e de quem é explorado. E não dá para você conciliar com quem te explora. Como você quer que a gente consiga fazer com que o patrão pague isso, o que deve, o que realmente tem que pagar, sendo conciliador? Não. A exploração já não é conciliadora.
por ser exploração. Então, nesse sentido, nós temos muito desacordo com a CUT, então essa conciliação de classe, infelizmente, levou a CUT a fazer isso, a burocracia e, claro, a influência diretamente do governo do PT, que também precisava dos trabalhadores para que votassem, e a política tinha que ser muito parecida, tanto para quem organizava a classe, quanto que estava organizando o próprio governo. E quando você quer conversar com todos, aí você se perde na linha do classismo, né? Você deixa de ser uma classe e vai partir ser amigo de outra classe. Isso para a gente não tem como conciliar, né? A gente tem que enfrentar quem nos explora justamente para garantir direitos e conquistar ainda mais. Se não for dessa maneira, no enfrentamento mesmo, na linha de classe, aí os trabalhadores que perdem muito. Mas podemos continuar falando sobre a CUT, porque a seguinte pergunta que eu pensei foi sobre atualizar um pouco a situação hoje dos químicos, porque estamos no meio de uma pandemia com uma crise no sistema capitalista global muito grande e, obviamente, os governos de cada país tentando aplicar essa crise sobre as costas dos trabalhadores e das trabalhadoras para continuar com o esquema do lucro de 1% da sociedade, que, assim como bem falava o David, são aqueles patrões que são inimigos de nossa classe e que a única forma que eles têm conservar seus lucros é manter o nível de exploração e de ajuste, obviamente. Então, a pergunta um pouco tem a ver com isso. Como hoje os químicos estão no meio dessa situação, atuando, quais são hoje as lutas mais importantes ou as primeiras, os principais, que estão levando adiante os químicos de São José dos Campos? Tem, eu acho que isso aí é um cenário bem crítico, né, que os trabalhadores estão sofrendo nessa pandemia. Mas desde o início da pandemia, né, foi um desafio atuar, é um desafio para nós, nesse cenário de pandemia, né, esse cenário de destruição do nosso país. Lembrando que estávamos e ainda estamos, né, diante de um governo, né, um governo genocida, negacionista, né, homofóbico, né, um governo que vem de contramão à classe trabalhadora e à população brasileira. Então, a gente vê que esse governo ele é um governo genocida, como eu coloquei aqui, um governo que não está pensando na população brasileira, não está pensando na classe trabalhadora, colocando medidas provisórias, né, para reduzir, né, salários dos trabalhadores, medidas provisórias para poder ajudar o patrão. Em nenhum momento colocou a medida provisória que ajudasse a classe trabalhadora. Uma medida provisória, por exemplo, que colocasse assim: não aceitamos demissões durante o período de pandemia. Não teve essa medida provisória por parte do governo. Pelo contrário, nós, junto com os trabalhadores, exigimos estabilidade de emprego em várias empresas. Sim, tivemos várias lutas nessa pandemia, né? Logo no início da pandemia, a Compass, a empresa que eu trabalho, que é uma multinacional americana, né, a gente já pegou logo no início da pandemia uma denúncia de trabalhadores infectados por Covid-19. Tinha 4 trabalhadores infectados. Né? Imediatamente, com a política aplicada junto com a base, né, com a base articulada, com a base ali ela trabalhada, a gente conseguiu, fizemos uma paralisação, né, e exigimos da empresa Compass uma testagem em massa, que pegou trabalhadores e trabalhadoras, trabalhadores terceirizados e fez testagem em massa. Ficamos lá 2 dias parados. Que enquanto a empresa não fizesse essa testagem em massa, a gente não saiu da porta da fábrica. E assim foi feito. E quando fez a testagem em massa, veio a surpresa. Tinha 24 trabalhadores infectados pelo Covid-19. Então, uma empresa de 240 trabalhadores podia ser muito mais pessoas infectadas. E teve trabalhador que chegou aí para o hospital, teve trabalhador que chegou a ficar na UTI, né? Então, para a gente foi um marco da vitória junto com os trabalhadores.
porque a gente conseguiu barrar isso. E, diante disso, a empresa ela viu e teve que respeitar o trabalhador e exigir, né, a reivindicação dos trabalhadores. Então, e quanto a isso, a gente conseguiu, nessa testagem massa depois, levar isso para outras grandes multinacionais. Né? São grupos multinacionais grandes, né, como a Bayer, que é a antiga ex-Monsanto, que aqui atua aqui em São José dos Campos, no estado de São Paulo. Foi feito testagem massa através de uma mobilização junto dos trabalhadores. Né? Fizemos uma greve também na Bayer também, que na pandemia queria fazer as demissões dos trabalhadores. Então, esse cenário de luta, né, que desde o início da pandemia, ele não tem sido fácil, como eu falei. Ele tem sido muito difícil, mas os trabalhadores estão dispostos a lutar pelos seus direitos e pela sua saúde. Porque, na verdade, o que, que acontece? Não é somente que os trabalhadores eles estão na linha de frente. Ele está produzindo a riqueza da empresa, então ele está na linha de frente. Mas não é somente ele, é a família toda dele que está na linha de frente. É seus pais, seus filhos, sua esposa. Na Compass, por exemplo, teve um trabalhador que foi infectado e passou para a família inteira. Então, o nosso sindicato aqui de São José dos Campos, Estado de São Paulo, ele teve todo o tempo com esses trabalhadores nessa pandemia. E estamos a todo tempo com os trabalhadores nessa pandemia. Porque a gente sabe quanto um trabalhador sofre no chão de fábrica. Porque eu sou um trabalhador de chão de fábrica, o companheiro Davi também um trabalhador de chão de fábrica. Então, nós vivemos aqui, né, a diferença, né, do capital e de ser trabalhador. Sentimos na pele a exploração de ser um trabalhador de chão de fábrica. E as lutas não foi somente também na testagem massa. Né? Tivemos também aqui em São José dos Campos, Estado de São Paulo também, a TI Brasil também, que se aproveitando da pandemia também, decretou, né, o fechamento da empresa com demissão em massa. Imediatamente também fizemos essa luta na TI Brasil em São José dos Campos. Voltamos ao estado de greve e logo em seguida conseguimos um ano e meio de estabilidade de emprego para todos os trabalhadores, para que ninguém fosse demitido. E levando em conta, né, que as empresas do ramo químico, nessa pandemia, elas lucraram fortunas. Fortunas essas empresas do ramo químico lucraram. E os trabalhadores, desde o começo da pandemia, na linha de frente. E nós temos também aqui, né, dialogar também com os trabalhadores para que nessa campanha, nas campanhas salariais, temos que exigir um aumento real de salário. Nós temos que colocar junto dos trabalhadores também um abono salarial. Porque aqui no nosso país, no Brasil, está tudo caro. O trabalhador está sentindo na mesa dele o preço do arroz, o preço da carne, o preço do óleo, o preço da gasolina. Então, é esse cenário que os trabalhadores estão vivendo no nosso país. Esse é o cenário de destruição da classe trabalhadora que esse governo Bolsonaro vem fazendo com os trabalhadores. Fora as medidas provisórias que esse governo vem colocando, a reforma da Previdência, da reforma trabalhista. Então, é ataques em cima da classe que somente a luta para poder combater isso. E também eu quero colocar também aqui, defendemos também uma campanha unificada, né, com os trabalhadores, com os trabalhadores das indústrias, organizando, né, mutirões, mobilizando, né, as bases, fortalecer a nossa luta no comando, né, no comando de greve, chamando uma greve geral no nosso país, para que a classe trabalhadora vá para a rua, que a gente consiga parar esse país e falar para esse governo Bolsonaro genocida, que quem manda nesse país é a população brasileira, é os trabalhadores. Porque sem esses trabalhadores, sem a população, que nós pagamos nossos impostos, então nós temos o direito de exigir que não devemos deixar esse governo acabar com os nossos direitos. Então, é importante, junto, a convocação de uma greve geral.
né? Convocar junto com os nossos ativistas da categoria, né? Mas eu quero também finalizar aqui também, né? Finalizar aqui a minha fala nesse ponto, né? Convocando um movimento sindical. Acho que nós temos que convocar esse movimento sindical, né? O movimento populares, né? Movimentos sociais, sim, para a gente poder dialogar, para a gente ter esse diálogo aberto com os demais movimentos, né? O Brasil todo, temos que chamar o Brasil todos para nos apoiar, para a gente poder derrubar Bolsonaro, para a gente poder derrubar esse governo genocida. E quero aqui finalizar esse ponto, colocando aqui na minha fala o fora Bolsonaro, o fora Mourão. Vocês quiserem agregar alguma outra coisa para finalizar? O que precisa agregar justamente foi a continuidade da fala do Reginaldo, né? É organizar a população, organizar os trabalhadores justamente para enfrentar esse governo, um governo que está mais perigoso que o próprio vírus. Então, acho que tem que agregar, são essas manifestações que estão ocorrendo no país. O 29 de maio foi muito importante, o 19 de junho também foi maior. Eu acho agora o 24 de julho, ele tem que ser maior ainda, né? E nós temos que nos organizar bem, organizar forte, chamar os trabalhadores, chamar todo o movimento para unificar e combater, né, esse governo nas ruas agora. Porque há necessidade de sair às ruas, há necessidade de fazer essas manifestações, fazer assembleias, como a gente fez uma assembleia antes do dia 19, no dia 18, né? A gente fez uma assembleia votando com os trabalhadores. E para você fazer uma assembleia, uma porta de fábrica, uma indústria privada, justamente para votar uma manifestação, sem dizer, sem falar de salário, sem falar de PLR, sem falar de nada específico da fábrica, mas simplesmente uma assembleia política, para que os trabalhadores coloquem, se concordam ou não, com fora Bolsonaro e Mourão, e ter aquela votação que foi muito expressiva, foi muito bacana, é porque a gente vê que a gente está no caminho certo, caminho correto. Não podemos cair, né, na ideia, infelizmente, da CUT, de querer transferir a luta para 2022 pensando só em eleições. Não podemos fazer com que a classe caia nessa polarização de Lula versus Bolsonaro. Nós temos que criar alternativas e criar a vontade de luta da classe agora, nesse momento, para enfrentar tudo que vem acontecendo. Sim, sim, não, eu só quero reforçar aqui também, aqui no final, que o dia 24/7 também, mas o terceiro ato mais importante que estamos fazendo aqui no Brasil também, queremos convocar todo o Brasil, né? A militância do mundo inteiro que nos apoia também, lá fora, né? Os militantes da lista também, que se puder nos apoiar também, para divulgar esse governo genocida, né? Negacionista do nosso país, que nós precisamos derrubar esse governo. Nós precisamos de todo o apoio, né? De toda a militância do mundo inteiro, para que isso chegue para outros países também, que esse governo tá acabando com a classe trabalhadora e acabando com o povo brasileiro. Não, eu também queria só agregar e parabenizar a Liz, né? Fazer os atos nas embaixadas. Foi muito importante, muito significativo fazer aqueles atos, né? E conseguiu unificar na Argentina, né? Os atos com todos os movimentos lá também. Foi muito bacana de se ver. Foi parabéns, queria parabenizar meus companheiros, que eu acho que é dessa maneira, unificando toda a luta, todos os lutadores, que a gente vai conseguir nos fortalecer sempre, né? Quero só agradecer, acho que foi muito bom, né? Essa entrevista, esse bate-papo, né? De ideias, esse bate-papo de posicionamento, eu acho que deu para a gente se conhecer um pouco melhor e realmente agradecer o espaço e também aqui, né, as portas sempre estarão abertas para os lutadores, é a casa dos lutadores, então sempre vai estar aberto para os lutadores, eu acho que isso é importante, essa unidade, esse comprometimento com a luta de classe. Então, sejam bem-vindos aqui e, quando quiser, só aparecer. E, mais uma vez, agradeço a oportunidade de estar participando junto com os companheiros. Sim, queria fazer um agradecimento, né? Obrigado pela oportunidade, né? Conte com a gente também, estamos aqui para lutar. Eu acho que uma luta unificada, ela nunca é mal vista, ela é muito bem vista por
porque a classe trabalhadora necessita de uma unificação para a gente poder lutar. Obrigado.